Bom dia, pessoal, tudo bem? Começando mais um Edblog no canal. Agora é super cedo, antes das 7. A gente tá saindo já pra ir pro plantão diurno. Eu e a Raquel, minha dupla oficial. E eu vou vlogar pra vocês o dia todo. Hoje é uma segunda. Vou vlogar pra vocês o dia todo. Espero que tenham coisas legais no plantão pra vocês também, que ficarem por dentro. Se você já gosta dos Mad Vlogs, não se esquece de clicar em gostei, se inscrever aqui no canal. E até a próxima. Eu tô com muito sono agora, como de costume. Não consegui dormir muito bem. Esses últimos dias eu tô assim com a insônia pesada. Eu tenho crises cíclicas assim de insônia durante o ano. E eu tô numa dessas crises. Mas daqui pra o decorrer do dia eu melhoro um pouco do meu sono, tá bom? Então é isso. Vamos lá acompanhar o meu dia. Oi, gente. Chegamos. A Raquel dormiu tanto quanto eu, tá, gente? Que eu já falei pra vocês que eu... A Raquel, como sempre, assim, também tem um probleminha para dormir, né? Temos. Mas... Chegamos no plantão. A Raquel já pegou nossa roupa marrom horrível. Linda flor. Olha como elas vêm no saquinho, bem limpinhas, todas organizadinhas. Aí a gente vai se trocar e ver o que é que temos nos aguardando hoje. Pelo que a gente viu, a triagem não tá muito cheia, tá assim. Tem uma quantidade considerável. Não, mas não tá muito cheia. Não tá muito cheio o hospital no geral agora, né? Mas não tem sei. Duas gestantes no, na observação. Na observação. E acho que não tem nenhuma no pré-parto. É, não tem não, nenhuma. Sim. É isso. Pessoal, daqui a alguns minutinhos eu vou pra primeira cesárea do dia. Até então já tem três que estão, assim, três grávidas que têm indicação de cesárea. Então daqui a pouco eu vou pra primeira, depois vai a Raquel e depois eu vou de novo. E eu vou aproveitar pra falar pra vocês, assim, mais ou menos como é o procedimento da gente, assim, ir pro centro cirúrgico e ajudar nas cesáreas. O que acontece é que lá no centro cirúrgico é um local mais de silêncio, não posso levar a câmera, a gente tem troca de roupa. Então eu resolvi dar uma narradazinha de como é mais ou menos e eu vou inserir as cenas que eu consegui fazer lá no centro cirúrgico, tá bom? Então assim que a gente é chamado para ir pro centro cirúrgico, a gente sobe, ele fica no primeiro andar aqui do hospital. E assim que a gente entra lá, a gente vai direto no vestiário, que é pra trocar de roupa. Você não pode entrar no centro cirúrgico com essa roupa aqui marrom, sabe? Ou com qualquer outra roupa. Então eu chego, pego a roupinha azul. Lá já tem várias roupinhas de vários tamanhos. Então eu pego a roupinha azul, me troco. E aí eu também tenho que colocar touca e máscara, no mínimo. Então eu vou, faço tudo isso e aí você vai ter uma bancadazinha que separa o vestiário da entrada do centro cirúrgico mesmo. E aí você entra no centro cirúrgico. Aí normalmente a gente fica um tempinho lá esperando o paciente entrar e começar a ser anestesiado. Porque não adianta também você se trocar, se escovar, fazer tudo, se o paciente ainda não estiver anestesiado. Senão você vai ficar lá muito tempo em pé com a roupa verde, que é uma roupa estéreo. Que aí você não pode encostar em nada. Quando você colocou a roupa verde, você não encosta em nada, nada, nem no seu rosto. Por isso que às vezes eu coloco aquele esparadrapo aqui, que é pro meu óculos não cair, porque eu não posso ficar mexendo no óculos, não posso coçar o nariz, não pode nada. Depois que você se escovou, você não encosta em nada que não seja verdinho ou esterilizado. Então aí, quando a gente... quando a anestesista começa a fazer a anestesia da paciente, a gente vai se escovar, que tem as escovinhas próprias pra isso, a gente vai se escova. Você tem toda uma filosofia pra se escovar, a gente tem aula disso, inclusive. Aí você vai sem tocar em nada, né? Até a torneira, ela é ligada pela coxa, tem um botãozinho assim que você liga com sua perna. Aí você sai, pega, enxuga a mão com compressa estéreo, coloca o capote, que é a roupa verdinha de cirurgião. E aí alguém vai e amarra pra você, porque você mesmo não pode amarrar. Coloca as luvas estéreis, que também tem toda uma técnica pra colocar. E aí a gente, acadêmico, tem a função de organizar a mesa cirúrgica. E aí a gente vai e coloca os utensílios, que são poucos, porque essas áreas, gente, é uma cirurgia bem pequena, uma cirurgia até considerada simples. Então eles não usam toda aquela instrumentação cirúrgica que a gente usava no Hospital Geral do Estado, nas cirurgias mesmo, de trauma e tal.
Então, a gente arruma ali mais ou menos, eu já monto os fios que a médica vai usar, eu já monto os dois primeiros fios que ela vai usar, porque aí já fica ali. Tem também as compressas, tem todos os utensílios cirúrgicos. E aí a gente eu vou ser o primeiro auxiliar dela. Então ela tá. Tudo que ela precisar ali eu vou ajudando, sabe? Abrindo espaço pra ela enxergar, dando campo, segurando o fio quando ela precisar. E normalmente nós acadêmicos a gente consegue, se o obstetra deixar, a gente faz o último ponto, que é o ponto da pele, que vocês já viram em vlogs anteriores, que eu fiquei muito feliz a primeira vez que eu fiz aqui, porque eu amo fazer sutura. Então, normalmente a gente faz isso. Aí, no final, a gente limpa a paciente, descarta os instrumentos pérfido cortantes e a cirurgia acabou. A gente pode se trocar, normalmente pode sair do centro cirúrgico ou ficar por lá para fazer mais uma cirurgia. É basicamente isso que a gente tem que fazer. No início a gente sempre fica meio nervoso, mas como eu já tinha passado pelo HGE, eu até que não fiquei tão nervosa assim. Mas se vocês quiserem saber como foi a minha primeira experiência, já tem vlog aqui do canal do meu primeiro plantão aqui na guia, e lá vocês veem como é que eu tava e tal, porque eu contei tudo. E é isso, eu vou lá na cesárea e daqui a pouco eu volto. Pessoal, voltei, foi super tranquilo. Agora é mais ou menos 9:30 da manhã. A Kel, eu já deixei ela lá no centro cirúrgico. Vocês viram a cena que o meu amigo Bidan gravou? Ele gravou umas ceninhas lá no centro cirúrgico. O pessoal tá super me ajudando nos vlogs. E eu tava fazendo o ponto na pele e eu tomei um susto, porque quando eu vi, olhei pra cima, ele tava me gravando. Mas é isso. Agora eu vou na observação pra ver as grávidas que estão lá. E qualquer coisa eu volto aqui com mais novidades pra vocês, tá bom? Acabei de almoçar, gente. Saí da segunda cesárea. Foi super tranquilo também. Basicamente o mesmo esquema. Foi bem tranquilo. Chegou uma cesárea de emergência, que é a Raquel que vai entrar. Aí a bichinha teve que engolir a comida mal. Sentou, teve que sair correndo pra entrar na cesárea. Fiquei morrendo de dor dela. Mas é a vida, né? Às vezes acontece. Agora eu vou aproveitar pra adiantar o meu TCC nesses horários, porque normalmente a gente tem um tempinho assim depois do almoço. Eu vou aproveitar pra dar uma digitadinha aqui no meu TCC, dando adiantada. Não se preocupe que depois eu vou fazer um vídeo completo sobre o meu TCC, tudo, qual é o tema e por aí vai, ok? Então não se estressem com isso. Oi! Olha quem apareceu! Neuza veio ficar aqui na tarde. Ela está pela pediatria. Exato. Na neonato. Muito fofos. Mona está fazendo um parto normal. Que a mulher apareceu, tipo, uns 20 minutos antes de acabar o plantão. É isso, nosso plantão. Com o menino saindo. Nosso plantão já está acabando, gente. Amém. Ainda bem. Eu estou um pouco cansada. Tivemos 6 cesáreas. Foi isso tudo? Foi. E... só à tarde, né? Não, teve 3 de manhã, eu acho. 3 de... é isso, teve 3 pela manhã e 3 da tarde. Pra cada. Foi. Eu fiz 3, Mona 3. A gente não, né? A médica, obstetras fizeram e a gente auxiliou. Eu recebi todos os neonatos de hoje. Lindos, fofos, gostosos, gordos. Gente, aquele último menino tinha 4. O menino tinha 4 quilos, 530 gramas. E ele tinha 53 centímetros. Foi o maior mega que eu já vi, assim, tipo, de comprimento. Muito grande. E ele só chorou o tempo todo. A gente não conseguiu fazer o teste do olhinho nele, porque ele chorava muito o tempo inteiro. Até eu saí de lá e ainda não tinha conseguido. Pois é. Quando eu saí, eu estava fechando a pele da mãe e a gente só escutava o bebê chorando. E assim, aquele choro, você sabe que o bebê tá esperneando. Desesperado. Aquele negócio todo. Pois é, isso. Fizemos. Roubamos seu vídeo, Mona. Beijos. Tchau. Tchau.
chegaram simplesmente três grávidas parindo, tipo assim, parindo ao mesmo tempo. E tava eu e uma obstetra. E duas enfermeiras, que são super desenroladas, e se não fosse por elas, não ia ter como. Porque, literalmente, enquanto uma tava o bebê, a cabeça saindo, chegou outra, tipo assim, quase parindo também. E aí depois ligam lá de baixo dizendo que uma pariu na ambulância, carregando o bebê assim. E sabe o que eu mais adoro? É quando o Mula tá ensinando, ela abre as pernas e Mas foi literalmente isso. Tipo, eu imagino na minha cabeça que a mulher, literalmente assim, sabe? Carregando o bebê e saindo da ambulância. Por favor, deixe não, isso no monte. Aí a enfermeira desceu descarregada de cima. Com kit? Com o kit pra fazer as coisas lá embaixo. Cordão e tal. Aí a doutora saiu de uma, ela ia com a luva da outra, assim, a doutora para a luva. Não, mas ela ia perceber, né? Mas ela saiu tão baratinada, coitada, de uma grávida pra outra. É, tipo, mas tem você que é desesperado. Desesperado? Tem você passa o dia inteiro sem fazer nada, de repente chega. Não, e foi tipo, moral da história, é 6h40. 6h50. 6h40 foi quando tudo isso aconteceu. Nosso plantão acaba às 7. A coitada da doutora já fez 3 cesáreas hoje. É, a outra obstetra também fez 3 cesáreas, né? Eu entrei 3, Raquel entrou em 3. A Neuza tá de neonato hoje. Então, tipo, foi um plantão super cansativo pra elas. Chega no final, tipo, que ela tem já tudo tá isso fazendo parto normal. Ela já tava, eita, no final do plantão, chega mais 2 de brinde. Se os outros obstetras não chegarem no horário, ela que vai ter que fazer tudo, né? Mas o plantão foi doido hoje, viu? É isso. High five. Mas fiz uma estrutura muito linda. Chegamos em casa, vivas. Não. Uhul, Raquel está aqui no habitat natural dela. Eu não sei se eu tô aparecendo, sou eu, galera! O habitat natural dela é a rede. É quase Discovery Channel, sabe? Essa é a Raquel. O habitat natural dela é na rede. Na rede. Pode ser encontrada nesse ambiente todos os momentos. Todos os momentos. Tomara que vocês tenham gostado do vlog, espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de clicar em gostei, se inscrever aqui no canal. E é isso. Até a próxima. Tchau! Cara linda, né, gente? Essa cirurgiã linda. Fiquei famosa, gente. Viram a foto dela de cirurgiã linda. Tem Neuza também. Osso. Beijo.